Galera, nessa hora a gente pegou o Paraty e todo mundo estava olhando. A Não gente deixa tinha escapar. uma plateia, então fica com o É o óculos. vídeo. Só com bola só de pegando gude. Bola de gude, né? Agora o cara pega essa aqui no peixe. É fera demais. Vai pro canal do YouTube aí que. Dá um parabéns, like, parabéns. Dá um like. Achou Célio Gomes, Rio de Janeiro. Tamo aí, os cariocas estão curtindo a pescaria de estilingue. Rapaz, isso é novidade. E o cara mata a cobra e mostra o pau, né? Olha. Aí, ó. Aí, ó. O cara mata a cobra e mostra o pau. Verdade, ó. Esse cara é bom. Ainda bem que. Aí, ó, puxa aí, galera, ó. Aí, hoje que ia dar, falei que ia dar hoje, ó.